Maravilha, boa noite pra você que tá ligado comigo. Boa noite pra você, internauta querido da nossa fanpage, página Marrone Esportes. Vamos curtir juntos a emoção do futsal, o gauchão de futsal, Sicred 2023, a emoção dos garotos, os meninos que da equipe Sub-9, hein? Que bacana, hein? Que legal demais, hein? Agorizada, entrando daqui a pouquinho dentro de quadra, daqui a pouquinho pra você, a PF. E a equipe do CEP da cidade de Canoas, a PF CEP de Canoas, fazem o grande jogo de logo mais. E você vai conferir tudinho com a gente aqui na nossa fanpage, página Marrone Esportes no canal do YouTube. Então eu te convido para você o seguinte, ó, internauta querido, vai chegando juntinho comigo, vai chegando na emoção, compartilhando a emoção do futsal, compartilhando comigo, ó, manda pra galera aí, hein? Manda pra galera o link da nossa transmissão e vem junto comigo, hein? Obrigado demais, valeu, boa noite, bem-vindos ao futsal do gauchão, ao futsal da Liga Gaúcha de Futsal. A PF CEP de Canoas, a PF já está escalada, as duas equipes terminando nesse, daqui a pouquinho, né? Daqui a pouquinho as duas equipes terminando a fase de aquecimento do jogo. A PF escalada com um pra dela. O camisa número 2 é o Arthur, 6 no A, 7 Rian, 8 Enzo, 9 Benício, 10 Parodi, 11 Vini, 15 Bernardo, 16 Iuk, 18 Pedro Lucas e o 19 é o Lucas. Essa é a equipe da PF de Bento Gonçalves. Do outro lado, a equipe do CEP, hein? A equipe do CEP escalada, o time e banco, 1 Matheus Becker, 2 Vicente, 3 Vitor, são os 3 goleiros. 4, Pedro Gomes, 6, Gustavo Antunes, 7, Iago, 8, Murilo, 9, Renzo, 11, Lucas Ribeiro, 12, Lorenzo, 15, Matheus Silveira, 16, Caetano, 17, Vicente, 23, Pedro Miguel, 30, Vitor, 33, Benjamin. O técnico da equipe do CEP é o Rafa, que ainda tem o Daniel auxiliar, o massagista, o João, e o diretor é o Moreto, Luiz Moreto. E na PF é o Bernardo Marini, que tem ainda a Cami, né? A Cami que tá junto aí
na expectativa de mais um grande jogo de futebol que você vai, de futsal, e que você vai acompanhar tudinho com a gente na nossa fanpage, no nosso canal do YouTube. 6 minutos e 40, tá aí no teu cronômetro, no teu relógio, para terminar o jogo. É, para começar a terminar o aquecimento, e vai começar o jogo daqui a pouquinho, hein? 6 minutos e 30 agora para terminar o aquecimento das duas equipes, né? Aí você tá vendo, né? Do lado esquerdo do teu vídeo, a equipe da PF, né? Toda de azul, olha só nas imagens aí, ó. A equipe da PF toda de azul, do outro lado a equipe do CEP de Canoas, que vem juntinho com a gente nessa grande transmissão de jogo de futsal. Arbitragem do jogo comandada hoje é a galera da Liga Gaúcha de Futsal. Já já eu trago aí o quarteto de arbitragem para esse jogo, esse confronto. Já já a gente volta. Página Marrone Esportes. Todo mundo se liga. Todo mundo clica junto. Vem junto com a gente na emoção, hein? Do futsal. O gauchão de futsal tá no ar, categoria sub-9. Já já a gente tá de volta com você, aqui, direto de Bento Gonçalves. Legal demais, 4 minutos e meio para terminar o aquecimento das duas equipes. É, a PF CEP de Canoas, grande decisão, hein? Conferência Serra Taquari, né? Nas grandes e os grandes playoffs desses grandes jogos que agora que vem chegando na sua finaleira. Arbitragem do jogo, Liga Gaúcha de Futsal, liga aí com a galera da Liga Gaúcha. Apita o jogo Henrique Pilete, o Cauê Costa é o árbitro número 2, o Geraldo Padilha é o cronometrista e o Ademir Dutra é o anotador. Arbitragem da Liga Gaúcha de Futsal. Pessoal já fazendo o seu aquecimento, galera já trocando aquela ideia, né? Também por ali nos bancos de reserva do lado esquerdo aqui, ó. Pessoal da equipe da PF, toda de azul, hein? E a equipe do CEP de Canoas, tá ali, ó, fazendo o seu aquecimento. A gurizada terminando o seu aquecimento, porque daqui a pouquinho, meu camarada, daqui a pouquinho a bola vai rolar. Vem pra você por aí, ó. A PF CEP de Canoas, hein? 3 minutos e 20 nesse exato momento pra terminar o jogo. Marrone Esportes! Tudo que passa pelo esporte passa por aqui. Vem junto com os nossos apoiadores e já já eu venho com a emoção do futsal! We'll be right back.
Maravilha, 40 segundos para terminar o aquecimento. Já já as duas equipes dentro de quadra para esse grande confronto. Vamos lá, APF, time banco, time do técnico Bernardo Marini. Um para dela, o dois é o Arthur, né? São os dois goleiros da equipe da APF, o Pradella e o Arthur. 6 Noah, 7 Rian, 8 Enzo, 9 Benício, 10 Paródio, 11 Vini, 15 Bernardo, 16 Yuki, 18 Pedro, Lucas e Lucas é o 19. Técnico Bernardo Marini, que tem a Camila Galante como sua auxiliar e sua fiel escudeira na equipe da APF. Do outro lado, a equipe do CEP de Canoas. A equipe do CEP que tem 3 goleiros, um Matheus Becker, 2 Vicente, 3 é o Vitor. São os 3 goleiros então da equipe do CEP de Canoas. O camisa número 4 é o Pedro Gomes, 6 é o Gustavo Antunes, 7 é o Iago, 8 é o Murilo, 9 é o Renzo, 11 é o Lucas Ribeiro, 12 Lorenzo, 15 Matheus Silveira, 16 Caetano, 17 Vicente, 23 Pedro Miguel, 30 é o Victor, 33 Benjamin. Técnico Rafa, auxiliado pelo Daniel, massagista o João e o diretor é o Luiz Moreto. Essa é a escalação do CEP de Canoas, que tem na arbitragem hoje desse jogo também a PF CEP, Henrique Pilete, o Cauê Costa, o Geraldo Padilha, o cronometrista, e o anotador, o Ademir Dutra. Galera da Liga Gaúcha de Futsal, abraço pro meu grande amigo, grande Nelsinho Baviera, abraço Nelsinho, tá ligado com a gente na nossa transmissão, né Nelsinho? Tá de olho nessa segunda-feira, nesse grande jogo, bem-vindo! Obrigado você, internauta querido, vai interagindo juntinho comigo aí, hein? Manda o link pra geral, manda o link pra galera, bota na TV de casa e vem contagiante juntinho comigo fazer emoção. Você torcedor da equipe da APF, você torcedor da equipe do CEP de Canoas, já já a bola vai rolar e aí o bicho vai pegar, é quartas de final, hein? Grande confronto aqui em Bento Gonçalves. Maravilha, hein? Maravilha, legal demais, gauchão de futsal, categoria sub-9, você chegando juntinho comigo, a galera do chat, hein? Abraço pra essa galera que tá no nosso canal do YouTube, que tá junto, juntinho comigo, hein? Em casa, tá legal em casa por aí, galera que tá em Canoas, que não veio pra Serra Gaúcha,
não subiu a serra, galera, aí na região central metropolitana de, né, Porto Alegre, Canoas, região metropolitana por aí, hein? Então faz o seguinte, hein? Manda o link pra galera, vai falando comigo e deixa o teu feedback na nossa transmissão. Obrigado demais pelo teu carinho, pela tua audiência na nossa transmissão de jogo, hein? Já já tem pra você, a bola já já vai rolar. E aí, meu amigo, tem CEP e APF pra você, APF Bento Gonçalves, CEP de Canoas, no grande jogo de futsal, que você vai conferir tudinho com a gente na nossa fanpage. Tu consegue depois mover ele pra cá, aqui nessa linha aqui, não? Baixar ele um pouquinho, ou não? Não consegue, né? Não, deixa assim, deixa assim. Aí você já tá vendo as duas equipes já no túnel de acesso, né? Pra quadra aqui no ginásio. Esse aqui é o ginásio, meu amigo. O ginásio aqui no bairro São Roque. O ginásio da Made Center, como é conhecido. Onde aqui muitas vezes teve muitos grandes jogos de futsal, hein? Aqui muitas vezes a equipe de Bento Gonçalves, a grande reserva de Bento Gonçalves, fez história aqui no ginásio da Made Center. Maravilha, Marrone Esportes, canal do YouTube. Aí você tá vendo já o Bernardo Marini entrando por ali, né? Tá ele, o Alan por ali, o Túlio também tá por ali juntinho, o seu auxiliar também ali, né? O Túlio que cuida juntinho, né? Das roupas dos meninos, dos guris da APF. Aí você tá vendo também o técnico Rafa da equipe do CEP e também o grande Luiz Moreto. E aí as duas equipes com a equipe de arbitragem entrando pra dentro de quadra nesse exato momento. Vem a PF, vem a equipe do CEP pro aplauso do torcedor em Bento Gonçalves para esse grande jogo, a PF-CEP. Um abraço aí pra galera, tamo junto, Péricles Stone tá junto aí, fala meu nome, Sebastian, por favor. É, grande Marrone, bom trabalho meu querido, tá em love. Casa da Lataria tá juntinho comigo, grande Éder Lima, a galera da Casa da Lataria junto com a gente na nossa transmissão, hein? É bonito demais contar sempre com essa galera, hein? Casa da Lataria, comércio de autopeças em Caxias do Sul, nossos grandes apoiadores e patrocinadores também do Marrone Esportes no nosso canal do YouTube. Precisou de peça, chama na Casa da Lataria, a Marcelo Segurança, o Marcelinho Dornelis, o pessoal também da Despachante Chico, Central Arames. A Central Arames tem tudo pra você, hein? Central Arames, todos os produtos você encontra por aí. Aí você tá vendo a equipe do CEP tirando aquela foto legal, hein? Olha só que bacana, hein? Fazendo aquela foto legal com todos os dirigentes, comissão técnica, tá ali, ó, tá ali o Rafa, o Daniel e o João, né? E o Luiz Moreto, o grande diretor da equipe do CEP. Do outro lado, o Bernardo Marini conversando com os meninos da equipe da APF, APF que foi campeã estadual, meu amigo, em 2021, hein? Grande conquista da equipe da APF em 2021, hein? Que coisa boa! Vamos lá, porque vai começar o jogo! Arbitragem do jogo por ali, o Henrique Pilete e o Cauê. Arbitragem da Liga Gaúcha de Futsal, te liga comigo e conta a história que eu conto pra você também, hein? A bola já vai rolar nesse primeiro tempo. Boa noite a todos. Um abraço para a galera que está no nosso chat, no nosso canal do YouTube também. Bem-vindos. Obrigado pelo teu carinho. Obrigado pela tua honra de estar juntinho com a gente na nossa transmissão, no nosso fanpage do canal do YouTube, da página Marrones Fortes. As duas equipes, hein? Galera, tá legal, hein, meu amigo? Galera dando aquele feedback bacana, legal, das duas equipes e as duas torcidas. E já já a bola já vai rolar por aqui, hein? No comecinho de jogo desse primeiro tempo. E você, claro, vai conferir tudinho juntinho comigo na emoção aqui no Marrone Esportes, hein? O arbitragem já tá por ali, tá contando com a galera por ali também. Já já a bola rola e você vem comigo
que vai começar 15 minutos. É 7:30, né? Tem os primeiros 7:30 e depois os outros 7:30. Na bola, jogador da equipe do CEP. Por ali, devagarzinho, a gente vai conhecendo os meninos da equipe do CEP de Canoas, também é jogadores da equipe da APF de Bento Gonçalves. Já já eu passo para você os primeiros quartetos, né? Quinteto. Eu sei que no time do CEP tem o goleiro Vicente e na equipe da APF é o goleiro Pradella. Os dois goleiros em ação. Vamos lá, porque vai começar o jogo. Apita o árbitro, a bola rola. Inicia o jogo. Toca na bola a equipe do CEP. Já vai saindo com a jogada por ali. O camisa número 16, Caetano, né? É o CEP que tem o Caetano. Tem também o Matheus Silveira. O camisa número 12, o Lorenzo. Na equipe do CEP. E também, lá no cantinho, o camisa número 30, o Vitor. São os cinco primeiros. E o goleiro, que é o jogador Vicente, na equipe do CEP. Bola aqui pela direita, a equipe da PF de Bento Gonçalves, que tem o camisa número 1, Pradella, número 8, Enzo. O camisa número 16, que é o Yuki. Olha o time do CEP, ó, vem chegando. Bola na frente, Caetano tenta o bate, bate bola em cima da marcação. Olha lá, o CEP tentava uma jogada. Treze minutos e 50, CEP vai com a jogada. Bola aqui pelo lado esquerdo. Bom domínio aqui do jogador, o Lorenzo partiu pra cima da marcação, hein? Vai tentando ir na jogada individual, o Lorenzo abriu o passe na direita. Ficou com o jogador, o Victor recua. Lorenzo do bate! Bola pra fora do Lorenzo. Arremesso de meta ali pro goleirão da equipe da PF, o Pradella. A equipe da PF é o Lorenzão, né, que tava ali no lance. Você tá vendo o lance de novo do Lorenzo, ó. A bola batida de longe, o Lorenzo tava ali assustando o goleirão da equipe da PF. Vem o time da PF, bola na frente, antecipação, Caetano faz a jogada individual. Bonito, Caetano, jogou aqui na esquerda, veio, bate! Lorenzo, mais uma vez ele. Primeiro tempo de jogo, começa movimentadíssimo esse primeiro tempo de jogo. Você tá vendo o lance do Lorenzo, olha ali, ó, batendo de perna canhota. Assustando mais uma vez o goleiro Pradella. Enzo, na cobrança, né, tem o Pradella, o Enzo, o Noah. É lateral, hein, lateral pra equipe do CEP. Vem descendo a equipe do CEP, aqui pelo lado esquerdo. Vem na bola por aqui o jogador Noah. A equipe da PF, né, que tem o jogador, então, o Parodi, o Yuki, o Enzo, o Noah, o Pradella, né? E ainda, também, olha a bola batida pro gol, tá em love! Gol! Do CEP! É o primeiro gol do jogo! É o primeiro gol do CEP! Bonito! Vem demais! Gol da equipe do CEP! Gol do jogador camisa número 30! Vitor! Fazendo gol! Da equipe do CEP de Canoas! Um CEP! 0 para a equipe da PF, hein? Vem jogando a equipe do CEP. Trabalhando bola lá pelo lado direito. Torcedor do time da PF agora, hein? Começa a cantar, hein? Começa a cantar. Percebendo, né? O que tu quer? Olha a bola cruzada! Bola passou na frente do gol. E já já o técnico Bernardo Marino já vai pedir tempo, hein? Olha a bola, chegou na frente. Marcação cruzada! Bola pra fora, linha de fundo! Arremesso de meta ou tiro de canto? É tiro de canto, meu amigo!
Mas que bola da equipe do CEP que chegou. Boa jogada ali do capitão Matheus Silveira. Tocou do lado, chegou fazendo o bate, Lourenço. Houve desvio de bola no meio do caminho. Bola ali, cruzada do travessão. Bola aqui pela esquerda. Bola com o Lourenço. Ele fica com a posse de bola, com a jogada. Vai indo no combate. Colocando bola mais atrás. Saindo pro jogo. E agora tem pedido de tempo técnico, né? Tempo técnico agora para a equipe da PF. É 11 minutos de jogo. E aí você tá vendo a equipe da PF de Bento Gonçalves, do técnico Bernardo. Rapaz do céu, hein? Que isso? Um abraço pro Péricles. Bora sempre. Vamos, Ian. Rodrigo Rosa tá ligadinho com a gente na nossa transmissão. Valeu demais pelo carinho, estou torcendo pelo Rian daqui do Pará. Abraço, galera, que tá ligadinha com a gente na nossa transmissão, hein? Tá juntinho comigo, tá? Obrigado, valeu. Estamos juntos, ligado na transmissão aqui na cidade de Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha. Gauchão de futsal, 1 pra equipe do CEP, 0 pra equipe da PF. Gol marcado, meu camarada. O gol foi ali do camisa número 12, né? O Lourenço. Gol marcado pelo 30, Vitor, então, né? O Vitor, que acabou fazendo o gol da equipe do CEP nesse primeiro tempo. Vamos lá. Bola em jogo de novo. Aí eu forcei aqui, peraí. Vai, pega aí. Olha o CEP, vem chegando de novo, roubada de bola, bola pela direita, CEP vai chegando, o Caetano. E a bola foi embora do Caetano, hein? Caetano que vinha no lance, vinha na jogada por ali. A equipe da PF vai descendo, vai trabalhando a jogada. Bola na frente, a bola passou e foi embora lá pela linha de lateral. Lateral já tá marcado lá pra equipe do CEP na cobrança. Para a equipe do CEP colocar a bola pelo lado direito. Recolocando a bola em jogo ali a equipe do CEP de Canoas. Trabalhando pela bola por dentro, faltando 10 minutos e 20. Bola aqui pro outro lado. Chegou, pintou, Vitor cruzou, perdeu o gol! Perde o gol ali a equipe do CEP. Perde o gol o jogador Matheus Silveira. Você vai ver o lance de novo no replay. Jogada ali com o jogador que era o Vitor, cruzada, e o Matheus Silveira chegou. E depois na sequência acabou perdendo o gol, hein? Na cara do gol. Vem jogando a equipe da PF. Ela vai saindo por aqui, ó. Aqui pelo lado esquerdo. Bola parada, é lateral, é nove, faltando 9 minutos e 54 para terminar o primeiro tempo. 1 para a equipe do CEP, 0 para a equipe da PF. CEP vem chegando, ó. Victor tentava o bate por ali. O jogador que era o Lourenço. A arbitragem estava em cima do lance, apontou, sinalizou e marcou o escanteio. Você está vendo mais uma vez o lance por ali, ó. Na bola rebatida, Lourenzão bateu, escanteio, né? Isso aí, escanteio para a equipe do CEP para recolocar a bola em jogo. Bola por dentro. Victor disputa a jogada por ali. O pessoal tá vendo 0x0 embaixo do vídeo aí. Isso aí são as faltas, tá? Quando tiver uma falta, nós vamos clicar ali com a galera, né? E vamos juntos na emoção, né, gente? Valeu demais pelo teu carinho, pela tua audiência. Vai saindo a equipe do CEP. Roubada de bola ali pelo meio. Caetano! Gol! Caetano! Vibrando com o torcedor Caetano, fazendo coração pra galera que tá em casa. 2x0 pra equipe de Canoas, 2x0 pro CEP. Meu amigo. Trabalhando a bola a equipe do CEP de Canoas. Bola vem de novo. Eita.
Escanteio, ó. Cobrança feita. Bola de trás, batida pro gol. Bola foi embora, linha de fundo. 2-0 pro CEP. É. A equipe de Canoas tomando já rumo do jogo, vencendo o primeiro jogo aqui. As quartas de finais, né? Quartas de finais da competição. Agora a bola foi cobrada errada por aqui pelo jogador da equipe do CEP. Tá louco, tá dando tudo errado aqui na transmissão. Olha, a PF vem chegando. Bola por dentro, batida. Bola ali em cima da marcação. A arbitragem estava por ali. Paralisa o jogo nesse exato momento. Jogo paralisado. É, a arbitragem aplicou uma lei da vantagem por ali, né? Fica ali, senta, senta. Não, pode ficar ali. Ok. Reposição de bola para a equipe do CEP, já recolocando a bola em jogo. Falta por ali. É, agora está 1-1 em faltas, né? 1-1 em faltas. A arbitragem sinaliza por ali a falta de jogo. E eu confirmo contigo também, né? 1-1 em faltas. Desce o CEP. Bola aqui pelo lado esquerdo. O goleiro estava ali fazendo a defesa. Uma boa bola na chegada. Ih, rapaz, teve um enrosco agora ali dentro da área. O jogador da equipe do CEP me parece que é o Lourenço, né? Vou ver se é o Lourenço. Lourenço vai pra jogada. A marcação tá junto ali. O Lourenço acaba... É, acabou ali. Rapaz do céu. Pois é, uma disputa de bola por ali. Faltando 7 minutos e 40. Lembrando que no 7:30 tem a troca dos atletas, né? Faltando 7:35. Minutos e 30. Descendo. A equipe do CEP agora no recomeço de bola, no começo de jogada. Trabalhando bola aqui pelo lado canhoto, hein? Boa bola. Agora o time do CEP e a equipe da PF trocaram os seus jogadores, né? Olha a jogada na frente, atenção! Chegou a PF para fazer o gol. Tira, afasta lá de trás a equipe do CEP numa boa jogada aqui pelo lado direito. Vinha batendo na bola por ali o jogador, o Vini. A marcação chegou. Quem, meu? Não precisa. Thank you.
Primeiro tempo de jogo, você acompanhando juntinho comigo. Estamos com um problema de oscilação de sinal aqui, gente. É, agora falta, né? Falta marcada por ali. Já vou dar um jeitinho aqui na nossa internet. Vamos arrumar a nossa internet aqui, né? Tá travando demais a nossa internet, né, cara? É, meu amigo. Saindo pro jogo, a equipe do CEP aqui pelo lado esquerdo. Para recomeçar o jogo ali, o camisa número 4, o Pedro Gomes. Vai saindo a equipe do CEP, trabalhando bola por dentro pelo meio, recuperação de bola da equipe da PF, hein? A equipe da PF, a equipe de Bento Gonçalves saindo pro jogo, o placar é 0 para a PF, 2 para a equipe do CEP. Agora sim, né? A gente reconectou de novo. CEP saindo com a posse de bola, hein? Vindo pro jogo. A equipe do CEP. Bola aqui pela direita, é lateral, vinha sendo a equipe da PF, bola pelo lado esquerdo, trabalhando na jogada, a equipe do CEP de Canoas, trabalha a bola por dentro, boa jogada na frente, agora é a outra galera que tá jogando, né? Atualizar as faltas por aqui, duas faltas da equipe do CEP. Uma falta da equipe da PF no jogo. Você acompanhando juntinho comigo, valeu demais pelo teu carinho, é o Gauchão de Futsal, sub-9, quartas de final, hein? Aqui pela página Marrone Esportes, canal do YouTube, agora sim, né? Arrumamos o nosso canal de transmissão da nossa internet por aqui, e agora eu tenho certeza que vai. Bola aqui pelo lado direito, caiu o jogador da equipe de Bento Gonçalves, falta! Agora é falta para a equipe da PF, vai na cobrança aqui o Vini, para recolocar a bola em jogo. Vini, de longe, arriscou o Vini, foi embora, bola para fora, linha de fundo, você vai ver mais uma vez o Vini na cobrança, né? O Vini que estava nesse lance batendo essa falta e a bola foi embora, faltando agora 3 minutos e 6 para terminarmos o nosso primeiro tempo de jogo, né? 3 minutos e 6. Bola lá pelo outro lado. 3 faltas da equipe do CEP. Olha o CEP chegando.
Bola pela esquerda, batida pro gol, o goleiro pegou, defendeu, defesaça do goleiro da equipe da PF, defesaça do goleiro Arthur, bonito Arthurzinho, fazendo a defesa aqui pelo lado esquerdo na jogada, rapaz, que era do Iago, né? E aí escanteio já cobrado, bola por dentro, trabalha na jogada, equipe do CEP, vem pelo outro lado, roubada de bola, hein? Tentando jogar na frente lá o Vini, acabou errando, e a bola foi embora, foi direto pela linha de lateral a lateral para a equipe do CEP de Canoas. Zero para a PF, dois para a equipe do CEP de Canoas, bola lá pelo outro lado, lá pelo lado direito. Galera que tá conectando juntinho comigo, um abraço pra Fábio Santos. Arrumei a internet aqui, vê se agora melhorou aí. Dei um reset no nosso aparelho, nosso modem aqui. Acredito eu que esteja melhor agora, né? Acredito eu que esteja melhor agora a nossa internet aqui no ginásio da Made Center em Bento Gonçalves. Aqui é internet aqui? É, meu amigo. Bola pela esquerda. Vai saindo a equipe da PM. Olha a saída de bola errada. Chegou batendo na bola o Vicente. Por ali a arbitragem está confirmando que arremesso de meta, né? Vamos ver de novo. Vicente chegou batendo lá ali. O pessoal ficou pedindo desvio de bola no meio do caminho, né? A saída de bola ali do jogador da equipe da APF. Lá o jogador que era o Rian. Bola aqui pela esquerda. Desce o CEP de novo. Vem batida de longe. Bola para fora, linha de fundo. Arremesso de meta. Arthur vai na cobrança. 1 minuto e 55 para terminar o jogo. 0 para a PF, 2 para a equipe do CEP. Caiu o jogador da equipe da PF. Por ali o pessoal ficou pedindo toque, mas a bola foi embora, foi pela linha de lateral, né? Você vai ver de novo o lance por ali, ó. Ia na jogada por ali. O jogador da equipe da PF ficou caído, né? E agora o Rian pedindo jogada ali, bateu pro gol. Antecipação boa do Vini. Rian errou. CEP recuperou. Vicente ficou com ela. Jogando bola mais atrás, bate de longe. Bola para fora lá do jogador, o jogador que é o Renzo, da equipe do CEP de Canoas. Olha o CEP chegando! Gol! Do CEP! Numa saída de bola errada, aproveitou o lance o Iago, colocou bola lá para dentro do gol. 3 para a equipe do CEP, 0 para a equipe da PF, amplia o placar a equipe de Canoas. A PF tenta buscar o jogo, hein? Vini, abrindo bola lá pelo lado esquerdo, Rian, recomeça o jogo, falta, né? Falta lá no jogador, no Rian. Você vai ver mais uma vez o lance na falta em cima do jogador da equipe da PF. É, agora pegando lá o atleta, né? Lá no outro lado tem falta. É a quarta falta, meu amigo. Quarta falta, eu não tinha marcado aqui, agora eu vou marcar, ó. Quarta falta para a equipe do CEP. Por ali, galera que tá na live, tá no chat, tá comigo. Valeu demais pelo carinho. Estamos juntos, hein? Manda o teu feedback por aí. Melhorou a internet aí agora, eu, gurizada? É, melhorou a internet por aí ou não? É, vai me avisando, né? É falta para a equipe da PF. Rian vai na cobrança. Goleirão espiado por ali. O Matheus Becker, o goleirão da equipe do CEP. Estando por ali. Rian! Bola para fora. Bola pela linha de fundo. Agora é tempo técnico, né? Para a equipe do CEP. Enquanto você está vendo a jogada ali do Rian. Passou do ladinho. E agora aí, os jogadores do CEP, né? É, a galera tá ali do CEP, ó. Dando aquele feedback, aquela conversada, ó. Junto com o seu treinador. Você tá vendo na tua imagem aí o técnico Rafa. Orientando a equipe, conversando com a galera ali do time do CEP que vai vencendo o jogo 3-0. Uma falta da equipe da PF, 4 faltas da equipe do CEP. Esse é o primeiro tempo de jogo que você tá acompanhando juntinho comigo. Página, canal do YouTube do Marrone Esportes.
Beleza, né? Jogada trabalhada, bola aqui pelo lado esquerdo. Vem o jogador da equipe do CEP, trabalha a bola por dentro, por ali, vem o bate de longe, o goleiro pegou! Na jogada ali do jogador, que era o Iago, você vai ver o lance de novo, a bola pegou ali, ficou pro Iago, batida pro gol, Arthur fez a defesa! Escanteio, bola cobrada. Aqui embaixo, Vicente caiu, arbitragem mandou jogar, mandou seguir, bola para a equipe do CEP. Vicente tentava a jogada pelo lado esquerdo, a bola saiu, Vicente, lá em cima, no alto, Arthur, fez a defesa. Vai saindo a equipe da PF lá pelo lado esquerdo, uma jogada do Rian, não deu em nada, né? A bola do Rian, o Rian tentou passar a bola para quem, Rian? Errou o lance, o jogador da equipe da PF. Você vai ver, ele tentava no meio, na verdade, aqui embaixo, que passasse o Vini, né? O Vini não passou, né? Olha o CEP no contra-ataque. E agora sim, fim de jogo. Fim de primeiro tempo. Encerra a primeira etapa por aqui. Aí você tá vendo, né? As duas equipes saindo de dentro de quadra. Intervalinho de jogo. E já já a gente já volta. É, meu amigo, daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho. Vem aí o segundo tempo de jogo, você colado comigo aqui na nossa página Marrone Esportes, colado comigo. Valeu demais pelo teu carinho, pela tua audiência. 3 para a equipe do CEP, 0 para a equipe da APF. Intervalo, comerciais e já já eu tô de volta. We'll be right back.
Maravilha, legal demais, estamos voltando de novo com o nosso intervalo último jogo aqui na cidade de Bento Gonçalves. Obrigado demais pelo teu carinho, pela tua audiência, tá se ligando comigo, tá ligado com a gente no nosso canal do YouTube, nossa página do YouTube, se inscreve no nosso canal por aí, já vem aí o segundo tempo de jogo de muita emoção, hein? Muita adrenalina nesse segundo tempo de jogo que você vai acompanhar, curtindo juntinho comigo o segundo tempo de partida de APF e a equipe do CEP de Canoas. A equipe da APF vai perdendo o jogo, 0 para a equipe da APF, 3 para a equipe do CEP de Canoas. O time do CEP de Canoas, né, que fez os gols com o Vitor, o Lorenzo e também, dois do Lorenzo, né, e um do Vitor. Esses são os 3 gols do jogo entre a equipe do CEP de Canoas e a equipe da APF de Bento Gonçalves. Na verdade, quem fez um gol também foi o Iago, na verdade. Então, o Iago, o Lorenzo e o Victor, né? Os gols da equipe do CEP de Canoas. Tá certo aí, essa galera? Se eu tiver errado, me corrija, né, cara? Tava numa pauleira aqui por causa dessa internet. Já veio o segundo tempo, a equipe do CEP de Canoas já voltou, né? Olha o técnico ali, né? O técnico da equipe do CEP de Canoas já retornou para dentro de quadra. O técnico Rafa com a sua equipe conversando nesse exato momento. E daqui a pouquinho vem a emoção do segundo tempo de futsal por aí, do campeonato do Gauchão de Futsal, Liga Gaúcha de Futsal. Então tu liga aí comigo e cola juntinho com a gente
A emoção, né? Na emoção da Liga Gaúcha de Futsal. Obrigado demais pelo teu carinho, pelo teu feedback. Tá curtindo juntinho comigo, hein? O gauchão da Liga Gaúcha. O gauchão de futsal, né? É muito bom estar contigo no gauchão de futsal. É, galera que se liga juntinho com a gente, que está na nossa programação, Gauchão de Futsal 2023, categoria Sub-9, aqui na telinha do Marrone Esportes. Já já as duas equipes dentro de quadra, hein? Já já as duas equipes vêm por aí. Aí vem início desse segundo tempo também. A galera vai curtir em casa comigo, curtindo o jogo do Gauchão de Futsal, aqui na tela do Marrone Esportes. 3-0 para a equipe do CEP. O CEP já voltou. A equipe da APF vai voltando agora. Vai voltando agora a equipe do CEP. E vai recomeçar o jogo agora, voltando a equipe da APF também. O time do CEP já postado dentro de quadra. A APF retornando nesse exato momento. E daqui a pouquinho, meu amigo, daqui a pouquinho a bola já vai rolar para o segundo tempo de jogo, né? Centro da quadra, arbitragem do jogo aí, trocando uma ideia com o Túlio, né? É o grande Túlio. Abraço pro Tulhão. Valeu, Túlio! Vamos lá, porque vai começar o jogo. Arbitragem conferindo os últimos detalhes por ali. Apita o árbitro, bola em jogo. De longe, tentava por ali o Paródio já no comecinho do jogo. Desse segundo tempo, Paródio tentando arriscar lá. E o goleirão Matheus Becker só ficou olhando a passagem da jogada da bola, né? Olha a bola, vem batida de longe. Bola dentro do travessão. Bem-vindo a equipe do CEP saindo para jogar. De novo, rapaz, mais uma chegada da equipe da PF, que voltou nesse segundo tempo com vontade do jogo. A equipe da PF de Bento Gonçalves, hein? Bola aqui na direita. Lorenzo tentava ir na jogada individual. A bola acabou saindo por aqui, a lateral. Lateral para a equipe da PF para recolocar a bola em jogo. O Rian, né? Rian abriu jogada lá no outro lado, lado direito. Recebe ela, Paródio. Bola de novo com o Rian. Paródio, bola de pé em pé, passe em passe. Erro agora ali na jogada da bola ali do jogador, que era o Paródio para o Vini. A bola saiu, linha de lateral. Lateral para a equipe do CEP de Canoas para fazer a cobrança lá pelo lado esquerdo. Matheus Silveira. Bola atrás. Chute para frente. Vai chegando a equipe do CEP aqui para o lado direito, a bola foi embora. Tentava chegar na jogada ali o jogador, que era o Victor. Acabou não chegando, lateral é para a equipe, para o Rian, para a equipe da PF botar a bola em jogo. Rian, recomeça o jogo. Trabalha a bola na frente. Triangulação por dentro, perde a bola o Vini. Vem o CEP, bola batida para o gol, goleiros. Palma pela linha de fundo. Para dela, faz uma grande defesa. A equipe do CEP vinha chegando, desvio de bola no meio do caminho. Olha a bola batida pro gol, bola para fora, linha de... Bola pela direita. Paródio. Jogada ali pelo meio, Rian. Não chegou. Bola aqui do lado direito. Briga pela jogada aqui, o jogador que era o Lorenzo. Ganha o lateral, Lorenzo é lateral para a equipe do CEP para fazer a cobrança ali, o Caetano recolocando a bola mais atrás. Aí o bate de longe, o chute na bola ali do jogador, que era o Matheus Silveira. Bola lá, o goleirão espalmou para dela mais uma vez. Você vê o lance por ali, para dela botou a bola para escanteio. Cobrança de escanteio feita para dela, tá ficando com ela. 3-0 para a equipe da PF. Quase que a equipe da PF erra a jogada na saída de bola. Noah Paródio, lá no lado direito, ganha o lateral. Vini, Paródio, vai com ela na individual, Paródio. Círculo central, meio de quadra, coloca a bola na frente. Antecipação, bem ali na jogada do jogador do CEP, ganhando o lateral, né? Bem na jogada do Caetano, né? Você tá vendo mais uma vez ali o Caetano, né? Na jogada ali.
E a bola tá lá com o Pradella. Três para a equipe do CEP, zero para a equipe da PF. Parodi. No ar. Círculo central, passou. Bian, cruzada para o Bian, bola para fora. Linha de fundo, boa jogada, batida de longe do Noah. O Rian tocou nessa jogada, tocou na bola. O goleirão só ficou olhando ali, o goleirão Matheus Becker. E a bola foi tirada para fora pela linha de fundo, arremesso de meta. Matheuzinho Becker vai na cobrança. Faltando 12 minutos e 20. Jogada aqui pelo lado esquerdo. Boa bola ali da equipe da PF na roubada de bola. Com ele, com o jogador Rian. Chegou na marcação. 20, mais uma vez o goleiro. É, brilha mais uma vez Matheus Becker, o goleirão. Olha a bola, cobrança feita, Matheus Becker de novo. Escanteio, Rian, cruzada, ninguém chegou nessa bola. E agora vai a equipe aqui do CEP, meu camarada. Duas grandes chances aqui para a equipe da PF. Bem demais no lance lá o goleiro Matheus, da equipe do CEP. Tentando trabalhar a bola, a equipe da PF no ar, colocando bola na frente. Rian. A bola chegou ali, antecipação do jogador da equipe do CEP na jogada. Arbitragem paralisa o jogo. Ih, rapaz, tá marcando tiro livre indireto, né? Por quê? Olha, o jogador da equipe do CEP colocou o pé na bola e ele tava no banco de reservas, mas a bola tava dentro da quadra e não pode, ó. Olha ali, ó. Aí o treinador ali, o Rafa, enlouqueceu agora com o jogador da equipe do CEP. Tiro livre indireto, falta dois toques. 0 PF, 3 para a equipe do CEP. É falta dois lances, né? Aqui pelo lado esquerdo, né? Tá o Parodi um pouquinho mais atrás do Rian na cobrança. É no Parodi. Bateu pro gol, Parodi, o goleiro pegou. Escanteio. Posse de bola para a equipe da PF. Cobrança feita. Matheus Becker, né? Tava lá mais uma vez o goleirão e fez a defesa. Lateral. Rian. Agora a arbitragem vai ali, contando os passos na barreira. Galera que tá no nosso chat, obrigado demais pelo teu carinho, valeu! Quase 80 pessoas simultaneamente no nosso chat e canal do YouTube. Olha a bola batida de longe, Matheus Becker, a bola sobrou, o goleiro pegou e a bola não entrou, incrível! Tá aí o lance mais uma vez. Sensacional o goleirão mais uma vez da equipe. Ali da equipe do CEP, né? O Matheus Becker. Faltando 11 minutos para terminar o jogo. Bola em jogo. Atrás, batida pro gol. O goleiro pegou. Pradella faz uma grande defesa, mais uma vez, batia de longe essa bola por ali, o Caetano, né? De longe, o Caetano arriscando o lance, né? 10h45 para terminar o segundo tempo. É o chão de futsal, categoria sub-9 para você. Quartas de final, conferência, Serra Taquari. Olha a bola batida por ali. E a vinha na cobrança. O jogador da equipe da PF, o Noah, batendo em cima da marcação, né? E agora tá por ali sentindo um pouquinho o jogador da equipe do CEP. É, vai desabar o menino. Desabou. É, meu amigo. Na hora que ele tomou aquela bolada, rapaz, ele já tava ali pedindo, né, pro pessoal o atendimento, né? E a cobrança foi feita ligeiro. Jogo paralisado por aqui. Faltando 10 minutos e meio. 10 minutos e meio para terminar o segundo tempo de jogo.
0-3 para a equipe do CEP. Nenhuma falta nesse segundo tempo. Atendimento ali, o jogador da equipe do CEP, tá tudo certo, já foi atendido. Agora tem um pai, me parece, por ali. Um pai que tá brabo ali, hein? Tá brabo um pai ali da equipe da PF, eu acho que é isso, né? O pessoal pediu pra ele sair ali de trás do gol. Não pode ficar por ali, né? É, não pode ficar por ali. Isso, agora o juizão tá tirando ele dali. É, saiu, né? Saiu lá de trás do gol. Tá vindo pra arquibancada por aqui. 3-0 pra equipe do CEP de Canoas. Aí vencendo o jogo Liga Gaúcha de Futsal. Você é ligado comigo. Obrigado demais pelo teu carinho, pela tua audiência. E agora o torcedor da equipe da PF. Vai fazendo festa por ali, né? Rapaz, eu acho que expulsaram aquele pai da quadra, rapaz. Não sei quem é que é. É. Galera fazendo festa aqui no ginásio da Made Center. Em Bento Gonçalves, ao gauchão de futsal. Pra você, categoria sub-9. A PF CEP é o primeiro jogo das quartas de finais, hein? Da Conferência Serra Taquari. Galera que tá curtindo comigo, obrigado demais pelo teu carinho, pela tua emoção. Que se liga no nosso canal do YouTube da página Marrone Esportes. Bola em jogo, hein? 10 minutos e 28. Galera, tá aí. Um abraço para toda essa galera. Paulo, o João Lucas. Lucas tá na área. Lucas na área. Galera que tá ligado na nossa transmissão, obrigado demais pelo teu carinho, pela tua audiência. Olha a bola batida de longe! Batida de bola ali do jogador da equipe do CEP. Essa jogada ali era o camisa número 9, né? O Renzo. Bola para trás. Joga na bola ali o Parodi. Bola na esquerda, Rian! Bola passou embaixo do pé dele. Rian busca a jogada. Ganhou na frente, tentou a jogada do Vini. Antecipação foi na jogada da equipe do jogador da PF lá pela direita. Vai pela jogada lá o jogador Matheus Silveira. A bola tá saindo mais uma vez por ali. Você tá vendo o lance do último ali, né? A batida e o goleirão. Olha a bola sobrando pro gol! Primeiro gol da PF no jogo. É, camisa número 7, Rian faz o gol da equipe da PF. Faltando 9 minutos e meio. Rian, né? Rian, ele mesmo fazendo gol. É, o gol da equipe de Bento Gonçalves nesse comecinho do jogo. Faltando 9 e 18. Agora falta. Falta para a equipe do CEP. E agora, meu amigo, torcedor agora enlouqueceu aqui no ginásio. Primeira falta, né? Falta para a equipe da PF, né? Isso aí, falta para a equipe do CEP. O time da APF que acabou cometendo essa falta primeira do jogo, faltando 9-16. Atenção, hein? Bola na linha, Lourenço bateu de longe. Espalma pra dela! Sensacional o goleirão! Que defesaça do Pradella. Depois eu vou mostrar de novo, hein? Olha a bola por dentro. Vem jogando a equipe da APF. Trabalha a bola lá pelo lado direito. Vem a jogada. Boa bola ali, hein? Thank you.
Você vai ver o lance de novo, meu amigo. O lance da falta. Rapaz, defesaça do goleiro Pradella no lance, hein? 3-1. Galera, não se preocupa, tá? Depois eu vou botar de novo na íntegra o jogo em tempo real com a imagem HD. É uma transmissão que a gente faz, que a imagem da nossa câmera aqui no ginásio do Madeira tá travando demais o sinal hoje. Eu peço até desculpa pra vocês. Quem costuma olhar nossas transmissões sabe que isso não acontece, né? Mas hoje tá acontecendo aqui em Bento Gonçalves. É, galera que tá ligada comigo nesse exato momento, obrigado demais pelo carinho. 8:18 para terminar o jogo. Olha a bola, saída de bola errada. Olha o CEP, Lucas Ribeiro pegou para dela. Lucas pegou de novo na zaga, a bola saiu. É, lateral. Você tá vendo o lance por aí do Lucas, né, que tentou fazer o gol. Lateral para a equipe do CEP. Recolocando bola em jogo de novo. Bola lá na frente. Balão do jogador da equipe do CEP. A bola foi embora. Foi pela linha de fundo. Arremesso de meta para o goleirão. Pradella botar a bola em jogo. Vem trabalhando bola aqui pelo lado esquerdo. Bem demais aqui o Parodi. Lançamento de bola na frente. Antecipação. Foi ali do jogador da equipe do CEP. Tirando o perigo lá de trás. O Renzo. Parodi. Tentando bola um pouquinho mais à frente. Acabou errando. Sobra de bola, é do Caetano, boa bola, chega o CEP, Caetano caiu, arbitragem mandou jogar, Rian, busca a jogada, Rian, olha o time da PF, tira de trás a equipe do CEP também na sequência, Lucas Ribeiro caiu por ali, arbitragem mandou jogar, mandou seguir, 7:16, Rian, lado direito, chegando o time da PF, 1-2, erro na saída de bola, erro do Vini. Vem o time do CEP, sai do gol, goleiro Pradella para botar a bola pela linha de lateral. 1-3 para a equipe do CEP. Galera que tá ligadinho com a gente na nossa transmissão, valeu demais, tamo junto, obrigado, valeu. Olha a bola batida pro gol, a bola foi embora, foi pela linha de fundo. O jogo está paralisado por aqui. Agora o Rian, né? Tá amarrando o seu tênis ali, o Rian. É. Você tá vendo o Rian na tua imagem, ó. Amarrando o tênis, o Rian. O jogador da equipe da PF. O menininho Rian, que fez o gol da equipe da PF no jogo. Reposição de bola. Bola em jogo, Pradella bota a bola para jogar ali com ele, com o Parodi. Bola por dentro, recuperação é do jogador Lucas Ribeiro. Bola veio de longe por ali, batida do Renzo. Em cima da marcação, em cima do Vini. Bola saiu, linha de lateral. Para terminar o segundo tempo de jogo, quartas de final, gauchão de futsal sub-9. Vinha o Vini jogando lá pela direita, antecipação bem, Matheus Silveira. Olha a bola batida ali, bola em cima da marcação, vibrando ali o jogador da equipe do CEP, o Renzo, né, Renzo? Vibração do Renzo vibrando lá o menino. 1 para a equipe da PF, 3 para a equipe do CEP. Olha ali, cobrança de lateral. Rio de calcanhar tentou, pintou a jogada. Afasta a marcação, tira a equipe do CEP. Lá de trás, Lucas Ribeiro fazendo a jogada. É lateral para o Rian. Parodi domina a jogada. Vai trabalhando com ela, trabalhando por dentro, por ali, com o jogador que é o Noah. Noah errou o lance, hein? Bola para a equipe do CEP, que tentava chegar aqui pela direita. A bola foi embora, foi pela linha de lateral. Lateral para o Parodi, lado esquerdo, fazer a cobrança. Lateral para a equipe da PF, Rian. Parodi, capita, cabelinho, hein? Que estileira, hein, garoto? Que estileira do menino. Bem demais o garoto. Rian.
Lado direito. Vai na jogada individual. Chega bem com ele, Renzo. Coloca a bola para fora, linha de lateral para a equipe da PF. Parodi, de longe, arriscando o chute. Bola em cima da marcação. E a bola está saindo do outro lado, lá na linha de fundo. Pra dela. Já começou, já botou a bola em jogo. No ar. Tanto lance na frente. Antecipação aqui do jogador Caetano. O pessoal da arbitragem agora está marcando o lateral por ali. Diz que essa bola do Caetano saiu. Vamos ver de novo. Juizão. E garoto. Olha lá, ó. No ar, Rian. Desce a equipe da PF. Ligação direto um pouquinho na frente. Antecipação bem do capitão Matheus Silveira. Iago. No ar. Afasta o perigo de trás. Lateral para a equipe do CEP. Lateral para a equipe de Canoas. Lateral lá para o jogador Renzo botar a bola em jogo. 1 a PF, 3 para a equipe do CEP. Segundo tempo, faltando 5 minutos para terminar o jogo. Olha o CEP, vem chegando. Bola lá pelo lado esquerdo. Antecipação, Rian. Colocou o pé na jogada, pé na bola. A bola foi embora, linha de lateral. Escanteio, né? Cobrança feita para dela. Tá com ela por ali o goleirão. E agora é lateral, né? É você vendo a tua imagem, o garotinho, camisa 16, o Caetano. Para fazer a cobrança de lateral. Ginásio da Made Center. É, grandes jogos aqui, né? Da Resergue de Bento Gonçalves antigamente, hein? Aqui tinha emoção, meu amigo. Pra dela, acabou errando a saída de bola por ali. Depois, na sequência, no ar, não conseguiu ficar com ela. Caetano. Ele coloca a bola em jogo. Olha a bola batida pro gol. O goleirão soltou. Ficou no rebote. E Iago de novo brigando por ela. Mas que lance foi esse? Que bola de longe do Renzo. Você tá vendo no replay. Pra dela, fez uma grande defesa o goleiro da equipe da PF. Faltando 4 minutos e 13. Pra dela. Vai jogada ali o goleirão da equipe da PF. Bola mais atrás. Lançamento na frente. A marcação chegou. Atirou. Afastou por ali. Jogada por dentro. Rian. Ficando com a posse de bola. O Rian. Briga por ela ali. Antecipou bem o Caetano. Sai pro jogo o Caetano. Bola na direita. Vem o bate de longe. Pra dela. Defende. Bola pela linha de fundo. Vibra o garoto. Vibração do goleiro pra dela. Bola de pé em pé, e Iago chegou batendo, pra dela defendeu, e na sequência, olha, você vai ver, a vibração do goleirão, né? Vibração do goleiro pra dela da equipe da PF, nessa jogada. 3 minutos e 40, tá terminando o jogo. Tá vindo bola por... Erro do Noah, olha a bola batida do Iago, pra dela de novo, defende o goleiro da equipe da PF. Aí você vai ver o lance de novo ali, ó. Defesaça do goleiro pra dela. Lançamento de bola na frente. Vem chegando a equipe do CEP. Batida pro gol pra dela de novo. Mas o Iago chegou de costas pro lance. Virou como pivôzão. Bateu pro gol pra dela. O monstro do gol. E o time do CEP vinha na jogada de novo, né? Tira lá de trás a marcação da equipe da PF. Arremesso de meta. Matheus Becker na cobrança. Bola aqui do outro lado. Agora a bola saiu, né? Saiu a bola aqui do Matheus Silveira. 2 minutos e 58. Tempo técnico para a equipe da PF, hein? Tempo técnico para o Bernardo Marini para conversar. 1 a PF, 3 CEP. É o segundo tempo de jogo. Uma falta da equipe da PF. Nenhuma falta da equipe do CEP. É, você tá vendo na tua imagem, né? O Bernardo Marini conversando com os seus jogadores, né? Tentando ajustar alguma coisa por ali.
Beleza, então, né? Lateral aqui para a equipe da PF. Aí pelo lado esquerdo, né? Você já tá vendo aí o camisa número 11, o Vini. Para recolocar a bola em jogo de novo. Recomeça o jogo de novo. 2:56 para terminar o jogo. Bola na frente lá do Vini. Não deu em nada a jogada ensaiada da equipe da PF. Acabou o paródia ganhando o gol, né? Pradella. Boa bola do Pradella. Vai chegando o Rian. Bola na esquerda. Tentava a bola ali pro Vini, mas foi legal a bola da equipe da PF. Agora a saída do Pradella, né? Bola na esquerda, ó. Ó a jogada ali, ó, do Rian. Tentava com o Vini. A bola escapou do controle dele. Foi embora a linha de lateral. Olha ali a PF chegando com o Vini, lado esquerdo, prendeu a jogada, puxa pra dentro de novo, vai na jogada individual, balança o corpo o Vini, vai pra jogada individual, junto com ele o Caetano, Caetano mete o pé na bola, bota a bola pra fora, 2:20 pra terminar, e agora a equipe da PF vai de goleiro linha, hein? Benício, camisa 9, é o goleiro linha da equipe da PF, é com ele a bola, Vini. Erro ali na saída de bola. Não pode errar aí, hein? Se errar, meu amigo, é fatal, hein? A galera que tá juntinho comigo pelo canal do YouTube, mais uma vez eu peço desculpas a todos, né? Essa transmissão tá tendo um pouquinho de oscilação na nossa internet por aqui. Mas depois a gente vai repostar o jogo de novo para todo mundo curtir o jogo na íntegra. No canal do YouTube. Olha ali o Parodi, bateu pro gol, a bola deu no desvio de bola em cima ali do jogador da equipe do CEP, em cima do Renzo. Boa jogada ali do Parodi, bateu, rapaz, essa bola tirou trisca na trave. Escanteio. Cobrança feita. Mais uma vez, Noah vai na jogada ali, agora é lateral. Arbitragem paralisa o jogo, 1:54 para terminar o jogo. É gauchão de futsal, sub-9, Rian, trabalhando bola com o Vini. Vini no Rian, não pode errar aí, boa bola do Rian ali no Vini. Benício, cruzada! Essa bola ali do Benício tocou em cima da zaga. E aí, meu amigo, o arqueiro da equipe do CEP colocou a bola para dentro do gol. A arbitragem possivelmente vai dar gol do Benício, né? Vibrando o Benício. É o segundo gol, hein? Segundo gol da equipe da PF. Faltando 1:42. Jogo paralisado por aqui. É. Técnico da equipe do CEP tá ali na tua imagem, ó, conversando, é tempo técnico para a equipe de Canoas. Meu amigo, tem 1:42, tem jogo ainda para rolar. E vou te falar, hein, não duvide do futsal, meu camarada. É, não duvide do futsal. Tudo pode acontecer no futsal, mano. Segundo tempo de jogo, 2 APF, 3. Três para a equipe do CEP de Canoas. O gol foi marcado ali, marcado para o Benício, né? O pessoal me informou agora, então. É, gol marcado para o Benício, o goleiro linha da equipe da APF. Bola em jogo de novo. Batida de longe por ali, Vini, com a sobra de bola, bem ali por dentro. O jogador da equipe do CEP, Murilo. E a bola pelo lado canhoto é lateral para a equipe da PF. Recolocando bola na frente. A bola foi longe, ó, lá no goleirão. Tá lá o goleirão da equipe do CEP, o Vicente agora, né, por ali. Vamos ver. Não, não é, na verdade é o Victor, né? O Victor, o goleiro da equipe do CEP. Trocou o goleiro ali, o técnico Rafa. Lateral para a equipe da PF e goleiro linha vem de novo na equipe de Bento Gonçalves. Parodi, Rian, abrindo jogada aqui na esquerda. Boa bola do Vini. Lá vai a equipe da PF, lá vai o Vini. Jogada por dentro, antecipação. Bem demais a jogada, Caetano bateu.
em cima do Rian. Bola saiu, linha de lateral. Boa jogada, você vê de novo ali a equipe do CEP. O Caetano que vinha nesse lance e a bola foi embora. Cobrança feita de lateral. Faltando 48 segundos para terminar o jogo. Segundo tempo de jogo para você ligado comigo no canal do Marrone Esportes, canal do YouTube. Tira lá de trás o perigo, tira lá o jogador da equipe do CEP, tirando a bola lá o Caetano. É lateral para a PF. Vai na cobrança. Aqui o jogador, o Vini, para recolocar a bola em jogo. Jogo paralisado e agora a pessoa da arbitragem vai ajudar ali o menininho, né? Tá amarrando o seu tênis ali o garotinho. Pessoal da arbitragem gentilmente ali, ó. Que beleza, né? Que imagem bonita, hein? Legal. Beleza. Renzo. Era ele, Renzo, que tava amarrando ali o seu tênis. Vini. Bola mais atrás. Rian domina ela de perna direita. Liga na frente. Parodi. Ficou com ela. Boa bola do Vini. Antecipou o jogador da PF. Colocou mais atrás. Rian. Parodi. Lá na direita. Faz a fita. Bonito lance, bateu, Tailove! Gol! Do empate da equipe da PF! Parodi, lado direito, bateu pro gol, Benício, goleiro Linha! Lá pra empatar o jogo, tudo igual, 3-3 em Bento Gonçalves, faltando 25 segundos para terminar o jogo. Olha o Parodi, bateu de longe, pega o goleiro, defende a bola o Vitor. Jogo paralisado por aqui, que loucura, esse é o futsal, meu amigo. Bem-vindo ao mundo do futsal, até o último segundo tem jogo. Até o último segundo, tem emoção no futsal. 3 para a PF, 3 para a equipe do CEP. E agora terminou, né? Terminou, fim de papo, fim de jogo. Um empate heróico. Heróico da equipe da PF. A PF do jogo, com esse gol que você vai ver de novo por aí, ó, Parodi limpando jogada, batendo Benício, fazendo gol de empate aqui na cidade de Bento Gonçalves, num lindo jogo desses meninos, hein, que jogo fantástico, que jogo espetacular que a gente viu aqui em Bento Gonçalves. 3 para a PF, 3 para a equipe do CEP. É, torcedor da equipe da PF, olha ali, ó. Fazendo festa o torcedor da PF, hein? Vibrando com os meninos nesse grande jogo. Aqui do lado também, a equipe do CEP. Olha que bonito, ó. Olha que bonito essa imagem. Torcedor do CEP também, que subiu a Serra Gaúcha, que vibrou junto com os meninos. Que grande empate, hein? 3-3, um empate maravilhoso aqui em Bento Gonçalves. E você, claro, ligado juntinho comigo na nossa fanpage, canal do YouTube do Marrone Esportes, conferiu tudinho, né? Quero agradecer demais o teu carinho. Tá aí, meu amigo. Olha que bonito, hein? 3 para a equipe da PF, 3 para a equipe do CEP. Esse grande jogo da primeira etapa, né? O primeiro tempo de um grande jogo das grandes quartas de finais. Agradeço demais o teu carinho. Valeu pela moral, valeu pelo carinho. Tamo junto. E até a próxima, se Deus quiser. Marrone Esportes. Tudo que rola no esporte passa por aqui.